lá de cima do Dragão Grande, que estava nas suas merecidas férias. Não estava, não. Isto, é mentira, e... é mentira. Pronto, é mentira isso. Desculpe, não interrompi nada. Eu no dia não 18. Interrompeu. Não, eu dia 18 de junho estava lá. Presente. Isso é mentira, é mentira, é que o senhor está a dizer. É mentira. É um provocador mentiroso. É um mentiroso provocador. É um provocador aqui fantástico.